Galerinha, estamos em Santos. Saca só essa vista aí, galera. Dá aquele close. Ó. A rampa. Filma aqui lá embaixo. Olha a descida, galerinha. Coloca no foco assim, ó. Pra aprender, ó. Quando tá emborrado assim, coloca no foco. Olha, filma lá. Só tá igual passadinha, ó. Filma aí. Galera, é o seguinte, saindo aqui do shopping aqui de Santos, tá chovendo, sabadão, vamos que vamos, dar uma estraladinha. Cadê aquele carinha lá da HM? Vamos lá. Não tem nada aqui. Vamos fazer um trajetinho, né? Vai ter pra virar pra lá? Nem sei, velho. Vamos reto aqui. Tá estralando, galerinha. Tá estralando, galerinha. Tá no microfone aí, moço? Tá colocando a mão no microfone aí? Não. Não? Não? O áudio sai bem? É aqui, ó. Do lado. Do lado aí. Sabadão. É isso aí. Dá uma ranquinha também. Aí, galerinha, stage 2 bem acertado, hein, ó. Radar. Radar, mano. Aqui tem muito radar, galerinha. Vou pegar aqui a praia. Cidade de Natal, Santos. Aí, galerinha, olha o barulho do Bravo. E aí, galerinha? Estralando, hein? Forte, né, mano? Muito bom mesmo. Carrinho aqui. Tá chovendo. Vou fechar os vidros aí. Garoinha, vamos ver se. Filma aí. Deixa a mulher passar aqui. Toma tudo aí, hein? Morador de boa passar. Passar aí. Filma lá um morador de boa. Vamos pessoal passando. Aí. Galerinha. Olha o McDonald's. Filma lá, o McDonald's aqui como é que é. Ele aqui, sabe? Pra quem não conhece. Galera, imagine. Dual Logic. Vou baixar o som aqui. Dual Logic Stage 2. Meu, no etanol. O mapa tá rodando no etanol. Com esse barulho, com esse ronco pra quem gosta. Ronco esportivo. Um carro que não dá manutenção. O câmbio tá aqui, ó, 100%. E tome pau. Pra quem não vê os vídeos aí, eu só acelero, cara. É muito gratificante. Pra quem confiar, eu não ganho nada com isso. Opa, vou parar aqui. É muito gratificante pra quem não conhece o carro. Alguém tá precisando de um carro desse valor aqui, barato, né? Vale a pena. Olha isso aqui, galerinha, ó. E esse estouro, galerinha. Você tá louco? Nossa, não tem dinheiro que pague, cara. Um Audi A4 Conversível. cabriolete, eles falam. Audi A5. Eu acho que era 4. A5 conversível. Aí marca no documento cabriolete. Igual os Golf que tinha os Golf conversível, os mexicanos em 96, 97.
caríssimos aí. Mas vamos lá, vamos falar de coisa boa. Vamos falar do Bravo Stage 2, galera. Galera, é o seguinte, eu gosto de conversar com vocês. O canal aí demorou pra postar uns vídeos aí que eu tava na correria do trabalho. Não é o vídeo da continuação do outro vídeo, mas é esse vídeo aí pra vocês mais ouvir o som do carro, tá? Tô dentro da cidade aqui. Então eu vim aqui em Santos. Chovendo bastante. Vim aqui aqui no shopping aqui de Santos, aqui mais por passear mesmo, tá? E aí eu resolvi, tive aquela descida do lado do shopping. Aí aquela descida lá, a Raíssa nunca viu. Ela nunca veio nesse shopping, né? E essa descida aqui é bem inclinada, bem alta. E vocês viram no vídeo aí que negócio é da hora. E aí, galera, é o seguinte, tem que fazer uns videozinhos aí, gravar o que muita coisa rolou desses dias pra cá, né? Desse dia pra cá muita coisa rolou. Vamos fechar o vidro aqui pra gente conversar, né? Então, muitas coisas boas, né? Eu comprei um spray preto brilhante agora, né? Pra te pintar as rodas. Eu pinto as rodas sem tirar do carro. Se quem quiser saber, é só pedir o vídeo que eu faço. É bem facinho, dá pra fazer isso em qualquer carro. Qualquer pessoa dá pra fazer. O spray preto brilhante foi R$35. Eu vou só retocar e passar um pouco na roda. Talvez eu faça isso amanhã, se amanhã amanhecer com sol, né? Não, pelo menos nublado, só que não esteja chovendo, né? E a gente vai fazendo esses detalhezinhos do carro, tá? Que às vezes ela vai arranhando, vai perdendo um pouco a cor. Eu pintei ela, mas ela vai desgastando aos poucos, né? Porque pra quem manja esse negócio de pintura, eu não faço com verniz, né? Sem o verniz ela vai deteriorando, né? Vai gastando durante o tempo de uso. Mas faz muito tempo, já faz um ano praticamente, ou 9, 10 meses eu acho. Então R$35 pra retocar e fica tudo brilhando. Olha, vida, Audi A1. Audi A1, galerinha, vermelho, filho. Ela gosta de Audi A1. Pena que o Audi A1 é um carro, você sabe, né? Audi A1 tem que ter coragem, hein? É assim, né? Não é que tem que ter coragem, né, galera? Que carro dá... esses carros aí é muito bom, mas também... assim, o cara tem um Audi A1, nunca deu dor de cabeça. Aí o outro cara vai comprar um Audi A1, começa a dar dor de cabeça. É o S-Tronic, que é aquele 7 marchas que dá dor de cabeça. Porém, do cara dá dor de cabeça, do cara não quebra, mas o seu quebra. Aí é fogo, né, velho? Muita nota assim. Então vamos lá. E a manutenção é caríssima, né, velho? Tem que ter disposição. Putz, mano, o cara é louco aqui, esse cara do... Vou ligar o ar condicionado aqui, vou passar um pouco. Muito bom, velho. Esse carro não tem pra ninguém. Pra andar na cidade, andar na pista. Galera, pra falar um pouco com vocês, a gente ontem tava passeando, né, amor? Sim. Passeando, saí do trabalho, né? Quis dar uma volta também enquanto fui aqui. Tem que desestressar um pouco, né, mano? A vida não é só trabalhar. Aí a gente vimos uma BMW 320 numa rua. Nós tava pra vocês entenderem, nós tava na praia. Agora nós tá aqui, ó, na Avenida da Praia, lá em Praia Grande. E a gente viu uma BMW 320 ir no guincho, velho. Eu falei pro meu amor, mano, carro turbinado é muito complicado você ter um carro turbinado original de fábrica, tá? Isso falando assim, que a 320 é original de fábrica, é um motor BMW muito bom mesmo, né? Mas carro seminovo, 2014, 2015, esses carros geralmente são 2013. Eles dão defeito, não tem como, é máquina, dá defeito. E carro turbo é fogo, velho, não tem como. Complicado demais. Aí eu falei pra ela, carro turbinado, mano, eu tenho medo, velho. Porque eu gosto de Audi, tá ligado? Todo mundo já sabe já. Eu gosto de Audi, argolinha, Sportback. Mas eu sei também o quanto custa pra ter um negócio desse. Então, hoje eu não tenho como arcar com uma futura quebra de um carro desse. Então, eu me divirto muito com o Bravo é muito bom. E por isso que eu falo sempre, eu bato na tecla. O câmbio duológico, filma aqui, amor. Olha que coisa linda esse câmbio duológico aqui, ó. Esse câmbio duológico é maravilhoso, ó. Aqui reduz. Ó, eu tinha jogado pra terceira e joguei pra quinta de novo. É muito bom esse carro, velho. Não, sério, é muito bom, é muito bom. Vocês têm que saber o quanto esse carro tá bom, mano. Então, galerinha,
dá pra fazer. O que eu fico pensando, carro turbinado, né? Eu não tenho coragem de pegar um Bravo T-Jet. Isso aí eu vou te falar a verdade pra vocês. É um carro bom e tal, mas dá dor de cabeça, tem que dar quebra também. Então tem que fazer preventiva, tem que gastar muito, né? A questão é gastar. Gastar pra gente agora não tem como. Beleza, se eu tivesse dinheiro, eu pegava lá um Sportback 2007. Vai, beleza, 200 cavalos, Chipo, Stage 3, Stage 2, Stage 1 que seja, vai. Mas se quebrar eu arrumo, se quebrar eu faço preventiva, troco peça, faço as precauções. Mas isso aí custa muito caro. O carro é 35, tu gasta 10, gasta 15, tem que gastar sempre, aí não vira. Passou um Civic com Orofólio, mas eu não sei se é o SI, né? O SI. Então, foi até bom você falar sobre isso. E o pessoal falando, pô, Léo, você, além do Bravo, você tem outro carro assim, cara, que você acha muito bom em manutenção, em questão de quebra? Ó, galerinha, eu gosto do Civic SI. É um carro que encontra muito surrado por aí, tem que saber escolher, igual eu falei pra Raíssa. Mas eu pesquisei sobre o motor K20 da Honda. E o K20, ele é um motor muito resistente mesmo. Eu vi lá, nossa senhora. É um motor assim que pra quebrar ele tem que estar muito zoado, vamos dizer assim, muito surrado, né? Então galera, é uma futura compra, mas não vou vender o Bravo. Pensei até em cogitar em vender o Bravo, mas vamos supor, se eu vendo esse Bravo aqui daqui pro ano que vem, daqui para 2 anos, não vale a pena. É melhor manter os dois carros, porque os dois carros dá pra manter, porque os carros não quebram, não dá dor de cabeça. Filma aqui esse gol rebaixado. Filma aqui com o somzinho. Olha o golzinho rebaixado ali. Esse motor é que o pessoal gosta muito, né? Motor AP. Mas hoje já não é tanta novidade assim, né? O pessoal já não fala tanto assim do AP, né? Eu quero bem aqui no lado, vira. Filma mais pra baixo, Não, assim é porque eu tô pegando certinho. Você que sabe. Então, galera, é o seguinte. Eu fiquei pensando cogitando em motores V6, que são motores V6, são motores aspirados, não? E as manutenções no ar não é aquelas coisas, tem que trocar o óleo e filtro, e o carro não dá dor de cabeça. Tem motor V6 aí, Carry, que vai rodar 200 km, Accord também, que roda muito tempo sem dar dor de cabeça. Porém, quando der dor de cabeça é caro também. Opa, na moto aí. Deixa a moto morrer. E aí eu fiquei pensando sobre isso, né? Carro aspirado. Eu tenho medo de pegar carro turbinado porque eu já tive 2 Audi A3 e um Audi A4. Dor de cabeça. A primeira que quebrou foi a cidade, filmar tipo mais pra perto assim. Isso assim, ó. Aqui é a cidade de Santos, tá, galera? E vamos que vamos aqui, sentido São Vicente, Praia Grande. Cheio muito, final de semana. Mas é isso, eu vou fazer um videozinho aí explicando sobre as partes do Bravo, né? Os pontos fortes, os pontos fracos dele. Mais ponto forte do que ponto fraco, graças a Deus. E o carro não dá dor de cabeça. Outra coisa, não sei se dá a câmera aqui, amor. Deixa eu filmar pra eles aqui. Mais ou menos quanto que o carro tá fazendo no etanol. Tá na reserva aqui, tá, galera? Mas não liga muito não. Ó, manobra não concedida. Ó, quanto o carro tá fazendo aqui, galerinha.
fechou o semáforo. Tá fazendo 9, 9,9, 10. É mais ou menos isso aí, tá? Esse é o consumo do Bravão dentro da cidade, incrível que pareça, sem forçar nada. Pra quem não sabe, pra quem tem dúvida, o Bravo é muito econômico. Ele é um carro de... ou é muito gastão ou é muito econômico. Não tem um meio termo, sabe? O Bravão é assim. Esse motor aqui é torque, né? Que é o Tritec. Tá jogando por cima do outro. Para, filho. Tá feia. Muito ruim andar aqui. O pessoal é muito... Falta de educação. o pessoal é ruim de volante mesmo. O pessoal também não sabe nem o que tá fazendo no volante. Tá nem aí. E é isso, galera. Hoje, como tem bastante gente aqui na frente, não tem como nem acelerar muito. Não sei se vocês estão ouvindo o barulho dos... É que eu subi os vidros. Vou abaixar um pouco aqui. Mas o carro tá num som espetacular. Reduzida dele, galera. Sensacional. Parou de chover. Barulho. Sensacional, galerinha. Sensacional. Isso é muito gratificante porque você consegue realizar o sonho. Um dos sonhos, né? Que era ter um carro confiável. E um carro que ande bem, que eu possa usar todo dia, que tenha teto solar, que seja um carro que poucas pessoas têm, né? Porque o Bravo não saiu muito. Bravão. Principalmente esse meu aqui, do jeito que ele tá, não vi nenhum igual esse aqui. Do jeito que ele tá. Então tá show de bola. Tá muito legal mesmo. Talvez o cara vai fizer uma... Talvez um... Que carro que eu tava falando mesmo, amor? Talvez um Passat VR6 3.2, 4x4, 4Motion. Seria interessante. Hoje eu encontro até blindado. Até o blindado eu compraria. Depois eu desblindava ele, gastava um dinheiro, mas eu sei que esses carros não é surrado, sabe, galera? Esse tipo de carro tem pessoas que têm condutas diferentes de certas pessoas que dirigem Golf e Audi, né? Audi A3. O pessoal gosta muito de correr, esses carros tu já pega inteiro, mesmo ele antigo, pega uma raridade. Sensacional, cara, a força que esse carro tem, ó. Ele empurra muito, cara. Tem gente que acha que esse carro aqui é turbinado, sabia? O cara da moto perguntou, é 1.8 ou 1.4? O cara perguntou outro dia. Tem que trocar, as trocas de marcha, galera, é muito rápido, cara. Eu uso muito manual porque eu me acostumei. Tem um automático também, para ele passar sozinho. Mas no manual é muito interessante, porque você controla totalmente o carro. Isso é muito interessante para quem gosta de uma pegada mais esportiva, que quer fazer graça no dia a dia. Então é isso aí, eu vou finalizar esse vídeo. Foi muito bom para quem assistiu até agora. E tem mais coisas boas vindo aí, vai ter vídeos de mais qualidades. Quem queira comprar um Bravo, não perca tempo. Quem queira comprar um Bravão aí, 1.8 e torque, né? Dual Logic, é melhor que o manual, viu, galera? Incrível que pareça. Incrível que pareça, é um maravilhoso esse carro. E é isso aí, galera. Fiquem com Deus, um forte abraço e até mais. Deus abençoe.